Sociedade Civil atualmente a São Hiracne, que, em -si conferência de imprensa, relaciona informações sobre na Espalha Katak, Vice-Ministro Interior, Haruka Carta, para Comando-Geral PNT, a admite Gastão Piedade, que se cargo de agente safe investigador, para Serviço Nacional de Inteligência. Coordenador Rede Defensor de Direitos Humanos Inocêncio Xavier Hateten, banheiro comando geral de mitigação de significa governo la a seriedade ato combate no la a Constituição. Também o vice-ministro na é poder que impede o processo de justiça quando a Ossan Reunião Atos ida tolo Tolunulu não comete os membro que na -intolo. governo. Governo la ajuda combate no é e a Constituição não mostra a lei de branqueamento dos capitais no uh, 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 financiamento do terrorismo. E ainda bem, tem o compromisso para combater o crime organizado no Sira, mas a atitude do Ministério do ele o vice-ministro na rua, não usa a capacidade no poder, pode ralar pressão, no, pressão política para a gente, o Estado, bem, Tu ir ponto de vista público nen, né? tu ir há um né, ponto de vista, há tudo cata senhor gastam nínia ponto nínia azen níha sa posto de visa há nsa azenti mas n'capacitari né, há nsa generaliz. I ta tá, tem que sair é, sapéo ba gastam honne equipa há tudo sirne né, dedicação sirne né, fieldari sirne né, lealdari pa estado lá ba mambo mam, tá lá os Nari na saune moris Morris e

no acordo com Penal, que o dia que eu me mostro, quando eu ceder, uma coisa, meu, nada, nem da roda, regra regras para processo de investigação, lei não é pela toma. A gente, o Estado, o Ministério Público, tem que colocar a investigação, e o primeiro-ministro, imediato, tem que ralar suspensão, que é para depois colocar para o processo de investigação, inclui o conselheiro Bonaimuri. Lá, de mim, tem uma que será na senhor vice-ministro de Justiça, senhor Edmundo, doutor Edmundo, ন দুটৰ আৰমিন্দু দেমিতি মাকিৰা প্ৰেমে এই লেফু আং কা তাওঁ তেনেকে হাল বে আং তা চিৰা লাচিয়াৰ এই তা চিহালো আছাং আ লাগে গাল আছাম লেগালি প্ৰেজ এ আজিটো ইষ্টাৰো নেবেম হা কাৰ হা চাৰভিছ হ'ল লাৰাং বা ৰাইদানে ইতা চি লাহু চি ইষ্টাৰোদানে বাজিয়া বালে ইষ্টাৰ বাজিয়াবা মামব অতিৰ কা এম মামব অতি ইস্তাৰো প্ৰেম আনি নে ইস্তাৰো ইস্তাৰো Caso o membro conto Balon não comete crime de branqueamento capital no terrorismo, é né? um impedimento o vice-ministro interior, vice-ministro de justiça, vice-ministro obras públicas, no Conselheiro Máximo Naimori Bucar. Antes de Mos o comissário-autoridade aduaneiro Alfandega José Antônio Fátima Abílio desconfia a Agência Nacional Aviação Timor-Leste-EP, mas facilita membro Balon o partido conto, a tolores sai osan oh, do montante Barailiur. Lamberto da Silva, Jemen.